Salve, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a mandar o varial no seu skate de dedo. A pedido aí de uma inscrita e também de algumas pessoas que mandaram lá no Instagram, vou ensinar vocês a mandarem a manobra, uma das mais básicas aí do skate de dedo e também no skate normal, né? Mas vamos lá, tutorial básico aí, mas que muita gente tem dificuldade em mandar essas tricks. Básico para quem já sabe, difícil para quem tá começando. Então, bora lá. Deixa o like, inscreva-se no canal e se você quer um tutorial de alguma outra manobra, comenta aí já embaixo, beleza? Então bora lá. Rapaziada, eu tô falando um pouco baixo aqui, porque já é de madrugada e eu estou fazendo esse tutorial. E o skate de dedo faz muito barulho, então eu tô falando bem baixinho aqui, beleza? Bora lá. O primeiro passo aí é a posição dos dedos. Vamos colocar o dedo assim. Vai ficar nessa posição seu dedo. Aqui. Se você é esquerdo, destro, né? Ou é, sei lá. Se você anda com essa, vai ser aqui assim. Se você anda com essa, a mesma posição. Aqui assim. A pressão vai ficar aqui. E nessa pontinha aqui, ó. Na pontinha de cá, a pressão. E aqui. Vocês vão fazer. Agora que já aprendemos a base, né? Vocês vão aprender a arrastada. Você vai tipo jogar isso aqui como se você estivesse remando. Isso aqui, ó. Entendeu? Você vai jogar aqui assim, ó. Esse aqui só vai subir. Ó. Tá vendo? Ó. Essa aí foram as posições aí de você colocar o dedo e também como bater a manobra, certo? Juntando isso, você vai fazer esse movimento aqui com a sua mão para você desbloquear também os seus dedos, né? Que é muito importante. Antes eu não conseguia mexer os dois dedos, desbloquear, né? Na minha mente, como que chutava um de cada vez. Eu fui treinando esse movimento aqui, ó. Movimento esse daqui assim. Bicicleta, pulo do chapolinho, um de cada vez, ó. Abrir os dois, chutar esse aqui pra baixo, esse aqui pra cá, pra frente, ó. É muito importante também, ó. Esse movimento vai desbloquear vocês pra mandar qualquer outra trick. E se você gostou desse tutorial rapidão aqui, tutorial muito fácil pra você tá aprendendo, tentei explicar da maneira mais fácil possível. Deixa o like, comenta aqui qual manobra você quer aprender. E compartilha para todo mundo aí aprender também o varialzinho, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!